E aí, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Anabe. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o Volkswagen ID.4, o SUV elétrico da Volkswagen. Ele chegou aqui nos Estados Unidos a partir de $39 mil. Então eu vou mostrar para vocês aí como que é esse carrinho aqui, qual que é a autonomia e tudo mais, beleza? Vamos bora lá, roda a vinheta então. Good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days. Galera, eu vim aqui numa concessionária Volkswagen para conhecer de perto o ID.4. Olha só a traseira do bichinho, ó. Achei bem bonito o desenho dele aqui. Essa parte toda em LED aqui, ó. Chegando até aqui a parte traseira. O novo logo da Volkswagen. E a nomenclatura do nome do carro também é da cor do carro. Ele não é... É da cor... Ele não é prateada, né? Olha aqui por dentro aqui do porta-malas, deixa eu ver. Olha. É que tá meio escuro, né? Mas olha só, dá pra mostrar o esquema do porta-mala dele. Bem interessante. Vou fechar aqui, ó. Aqui ele tá equipado com as rodas Aro 20, 225-45 Aro 20. Esse pacote de rodas é meio parecido com as rodas do Golf, né? Ó, gente, essa maçaneta dele aqui, ó, ó. Com um toque ela já abre pra você aqui. Galera, tô conhecendo aqui agora o interior do carro. Nossa mãe do céu, muito top, hein? Eu vou filmar aqui do celular pra vocês verem em detalhes. Caramba, hein? Que carro top, cara. Ó, galera, aqui ó, em detalhes aqui o interior do bichinho. Esse volante todo branco. Bonito pra caramba. Todos os detalhezinhos do volante. Aqui a parte aqui do... central aqui do painelzinho dele aqui, ó. Muito legal, gente, ó. Aqui é onde que você vai fazer a troca das marchas, ó. Então você torce aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. A troca da marcha aqui, ó. Você torce aqui. É neutral. E você tem a função drive e a battery. Que essa aqui é pra você usar nas reduzidas, tá? Isso aqui é muito bom descida de serra. É, nas descidas. Aqui, ó. Aqui, ó, o cabimento é bom. Aqui tá. Aqui é plástico aqui em cima. Olha só a telinha multimídia, ó. É o App Connect, som. Bem legal mesmo essas partes do veículo. Olha só. Aqui tá pneu, serviço.
A bateria dele agora está com 186 milhas de distância. Esse carro é 250 milhas, ele tem de alcance na bateria, que dá mais ou menos uns 400 km, tá, gente? Então tem uma autonomia legal. Aqui é o aquecimento dos bancos. Então tudo tá tudo aqui na tela multimídia do bichinho aqui, cara. Muito bom mesmo. Aqui tem aqui os comandos do ar-condicionado, tá aqui também. Aí a parte do ar-condicionado, também tudo na telinha digital aqui, no touch. Muito bom, hein? Aí tem os modos de condução. Tô apertando aqui, mas parece que não vai. Aqui, menu. Já estraguei o carro já. E beleza, hein? As saídas de ar dele aqui embaixo, ó. Essa linha aqui, ele muda de cor, ele tá verdinho agora. Olha ali também. A porta-objetos. Eu não sei se ele tem carregador por indução. Tem sim aqui, ó. Carregador por indução, ó. Você põe aqui o celular. Também tem as entradas USB. O ar que eu mostrei lá pra você, a saída de trás ali. Olha a chave dele, ó. Vocês gostam de chave, ó. Muito louco, né? Chave dele, a chave de presença, os porta-copos. Tem aqui, ó, os apoios, ó. O banco dele eu gosto muito, cara. O banco dele, gostei pra caramba do banco dele, desse carro. Aí, ó. Bem legal pra caramba, hein? Ah, a tela voltou aí, a tela voltou. Caramba, bem legal mesmo, cara. Tá aqui o GPS, ó, a carga. Ele tá com 93%. Olha lá, ó, as luzes. Cara, que legal, cara. Exterior lights. Caramba, hein? Aqui. Vamos buscar a seta dele, vamos ver aqui. Todos os modos aqui, as luzes. Caramba, cara, olha. Queria saber como que faz pra trocar de cor aqui. É muito detalhe, gente. É muito detalhe que a gente tem que estudar bastante assim, o carro, cara. Porque é uma novidade, tá, gente? Mas eu gostei demais do bichinho, hein? Cara, esse daqui eu achei ele bem mais interessante, a pegada dele bem mais interessante que a do Tesla Model Y, que tá na mesma faixa de preço dele. Ele tem o interior espaçoso, aqui na frente também é bem espaçoso, eu gostei demais. Então, mostrei aqui pra vocês o painel em detalhes do carro. Eu não vou andar uma volta, infelizmente, porque ele tá aqui no showroom da concessionária. Praticamente é uma venda. O pessoal pessoal que interessar no carro, ele tem uma entrega aí de até o ano que vem. Eu vou ver direitinho com o vendedor aqui. Mas eu achei interessante demais, cara. O bichinho é muito bom, porque o panorâmico que ele não tem tanto solar, ele só tem tanto panorâmico. Mas ó, agradou demais o carro. Gostei pra caramba. Vamos sair agora. Aqui, ó, a abertura da tampa do motor é por vareta convencional. Diferente dos carros da Tesla, por exemplo, ele tem o motor dele está aparente aqui, então não tem como utilizar a frente aqui como um porta-malas, né, gente? Então é isso que ele perdeu aqui, o motor dele todo tá, o motor elétrico dele tá aqui. E as baterias dele ficam lá embaixo do carro, embaixo do assoalho. Que é a First Edition, ela está custando R$43.995. A Pro, que é de entrada, é R$39.995. Aqui nos Estados Unidos, para quem for comprar esse carro, eles vão fazer tipo uma pré-compra, que você reserva aí $1.000, você já dá $1.000 de entrada. E essa versão Pro,
por exemplo, ela vai chegar em abril, em abril de 2021. Aí em abril de 2021 ele chega reservado para você, aí você vai dar mais 4 mil dólares, totalizando 5 mil dólares de entrada, e você vai parcelar ele, tá? Que é a versão Pro. Essa First Edition, por exemplo, se eu for comprar ela, ela só vai chegar para mim com a reserva de mil dólares em julho do ano que vem. Então, aos poucos, assim, eles vão fazendo essa fila de espera, essas ordens. Mas ele vai estar em definitivo, mais ou menos no final do ano de 2021, já para 2022, ele já vai estar já em toda a rede concessionária aqui nos Estados Unidos. Mas primeiro vai chegar as primeiras unidades para quem tiver efetuando a compra dele, porque ele está vindo importado da Alemanha também. Esse nome aqui, ID4, ficou em inglês ficou legal, mas ID4 em português acho que não vai ficar muito legal não. Vai ter que, se a Volkswagen trazer esse carro pro Brasil, vai ter que mudar o nome, hein? Vai ter que ser outro nome. ID4 não ficou legal não. Então, galera, com isso eu vou finalizando o vídeo por aqui, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado aí. Curte, compartilhe e não deixe de se inscrever no meu canal, hein? Fui, ó.